Big Fone. Gente, arrasei também, tá? Vocês é que não lembram. Atendi o primeiro Big Fone, que eu corro demais. Só que aí eu me torno... E eu fico exposta. E, epa, e pro VIP tem muito mais opção. Então você vê o outro fazendo aí um bife. Então a gente vai vendo quem é aliado, quem não é. Eu me assegurava muito, por exemplo. Às vezes eu... Cara, já que você tocou nesse assunto, porque como a gente não tem muito tempo, então a gente vai e volta, tá? Você que manda. É, não, jamais. Cara que manda. Mas é, essa questão de apertar o botão é uma questão que está sendo muito falada, né? O Fred Sim. também apertou. O Fred é da tua ou da anterior? Não, Fred Desimpedido. Não apertou, não. Desistiu na repescagem. Ah, ele desistiu. Ele desistiu. Ah, ele foi eliminado, só que aí, o dia que ele foi eliminado, ele entrou na repescagem, na casa. Ele tinha desistido. Não. Ah, ele entrou e saiu. Ele entrou, foi eliminado. Tá. E aí ele... Desculpa. Ele saiu lá pelos corredores, que deve ter 1000 corredores, só que ele foi jogado na casa da repescagem, que tava valendo. E aí ele, a gente tinha a opção de desistir antes da votação do público. Uhum. Antes da briga da mesa, lembra? Sim, claro. Sim. Aí Fred decidiu desistir nesse momento. Pois é, você... Teoricamente apertou o botão, né? É, então, na prática não, teve, não foi isso. Mas vamos lá, vamos falar da Vanessa que acabou de apertar o botão, né? Sim. Ela tá sendo muito criticada, não por ter apertado o botão, mas por suposto. Quem tá criticando ela, critica ela pelo seguinte. Dizem que ela é uma TikToker, que ela Sim. gosta de muita atenção. Você teve dos dois lados, você já trabalhou com essa gente, uhum. essa gente eu não tô falando, tá? Sim. Essa galera, e hoje você é essa galera, tá? É, então, acho que você tem propriedade para falar sobre isso. É, mas estão criticando ela, dizendo, ah, pô, ela não é... Ela tá acostumada a ser o centro das atenções, tá acostumada a ser conhecida e famosa, e de repente ela não era tão conhecida e famosa ali dentro daquele Big Brother, não era o centro das atenções que ela costuma ser, e ela não teria conseguido lidar com isso. É o que as pessoas estão falando. Eu vi... Até, nossa, tá, a treta tá tão desenrolando... É, a gente tá falando que depois tem que se atualizar. É, que a Ana Beatriz, que é uma psicóloga, acho, psiquiatra Sim. famosíssima, escreve livros Conheço. E tudo mais, é, meio que traçou um perfil dela e agora tem uma trend no Twitter... De uma outra psicóloga, psiquiatra, criticando duramente ela por ter feito isso sem saber quem ela é. Você tá fazendo o juízo de valor, ou enfim, tá fazendo uma... Né, uma tá julgando a pessoa Sim. sem saber. Você esteve lá, você é influenciadora, você já trabalhou com influenciadoras. Qual é a sua opinião sobre essa história específica da Vanessa? Tá. Eu acho que tudo vem de uma construção. Tanto você como pessoa anônima e tanto como uma pessoa pública que ganha vida com isso. Eu, por exemplo, eu educo meu público sobre que tipo de acesso eles vão ter. Logicamente que pedem. Foi o caso das minhas filhas. Tipo, não tinha foto. Eu fiquei lá. Ah, sou mãe de duas filhas. Meu nome é Tina, 4 letras. Pô, falou, tá bom, Tina, já te ouvimos. Cadê tuas filhas? Cheguei um momento que eu me senti pressionada e tive que mostrar. Tive a inteligência de fazer isso do meu jeito, para que elas não fossem muito expostas. Então você tem que ir costurando, entender as coisas de valores que você tem, para ver como você vai se expor. Uma coisa é você sofrer ataque, outra coisa é você, sua família. Então tem que ter aí uma limiar de como você vai apanhar desse público. Isso. A internet é um tribunal que não tem lei. Todo mundo vem, bate e acha que tem o direito de falar, né? Graças a Deus, hoje a gente consegue, com inteligência artificial, aí rastrear alguns crimes, né, cibernéticos e denunciar. Hoje a gente tem várias formas de lidar com isso. Graças a Deus, eu espero que a gente caminhe num lugar em que a gente consiga policiar isso melhor, porque assim ficou um tribunal que todo mundo fala. Não, eu não sei, assim, não vou fazer um recorte. Eu acho que quando você é paciente, tá passando por uma consulta com uma psicóloga, ela não pode expor você ao público, claro, né? Claro. Não sei se o nicho dessa profissional tem esse recorte de que ela pode analisar os perfis e criar. Não, eu vi algumas coisas que não pode. Então, eu vi algumas coisas que ela falou que realmente aconteceram, mas eu acho que esse senso comum cada um pode falar, acho que pela análise e a trajetória do que a gente está vendo, talvez ela possa apertar o botão, mas eu acho que existe uma forma que não agride a honra da outra pessoa para a gente poder fazer esse parênteses. Claro, claro. Estando lá, a gente realmente entra em conflito, porque a gente só tem a informação do que está lá, a gente não atende celular, a gente não vê TV, a gente não sabe de que vai ser a prova de resistência, que marca vai ser, a gente não tem informação de nada. É o que você tem
de inteligência, de estratégia, do que você lembra. Eu, por exemplo, muitas vezes eu me vi, eu disse, será que faz sentido? Será que eu vou voltar pro fulano? Eu era uma pessoa que fazia muita conta, por exemplo, das estalecas. Eu comprei o primeiro poder Coringa, quando tava todo mundo, sei lá, gastando dinheiro, a Bruna Grifal levava atenção direto, sabe? E depois, na hora lá da conta, você vai pro confessionário pra fazer a contribuição, pra gente fazer a compra do mês, tanto da Xepa ou do VIP. E é muito louco, porque o da Xepa tem menos estalecas e os do VIP tem mais estalecas. Uhum. E no mercado já tem menos alimentos pra Xepa. E pro VIP tem muito mais opção. Então você vê o outro fazendo aí um bife. Então a gente vai vendo quem é aliado, quem não é. Eu me assegurava muito, por exemplo, às vezes eu não tenho conforto. A gente tá sendo observado o tempo inteiro. Não tem um lugar. Tem câmera no banheiro, tem câmera em tudo que você imaginar. Uhum. E eu, às vezes eu me recolhi um pouco pra perto da academia, olhava pro céu, ficava cantando as músicas que as minhas filhas gostam de escutar pra eu lembrar de quem eu era, o que eu tava fazendo lá. Então a gente tem que ter, buscar várias formas da gente se manter sã em um lugar. Fuga que também, exatamente, forma, né? Em um lugar que a gente tá sob pressão o tempo inteiro. Eu acordo, dou bom dia no Black, abraço, de noite eu tô lutando pela peruca que eu não quis emprestar, entendeu? Uhum. E aí não tem, briguei com o Black, vou pegar meu carro, vou pro shopping. Não, meu amor, vai dar bom dia pro Black. Entende? Sim. Vai conviver com o Black, vai comer junto. Sim. E aí, ou você resolve o teu BO e parte do público aqui fora tá julgando. A gente vai pro paredão. Às vezes você tá. Eu, por exemplo, o meu caso, eu nunca recebi voto da casa. O Gustavo ganhou uma liderança e me indicou. Uhum. É, foi o meu paredão. E naquela Sim. semana foi uma loucura. Eu tava de boa, do nada eu me atendo um Big Fone. Gente, arrasei também, tá? Vocês é que não lembram. Atendi o primeiro Big Fone que eu corro demais. Só que aí eu me torno. E eu fico exposta. E eu preciso fazer a escolha. Então, Gabriel Santana e eu lá, acho que foi a Domitila, que não tinha nada a ver, automaticamente eu tenho que indicar a gente. Então, o jogo, ele vai te obrigando a tomar decisão, a ficar exposta. Não tem como falar, ah, não, vou ficar quietinha aqui. Uhum. Vou fazer esse jogo. Não tem. Algum momento você vai aparecer. Eu tô esperando, por exemplo, Vanessa Camargo gritar e mandar todo mundo pra aquele lugar. Então, eu acho que vai muito do que você tem como premissa dos teus valores. Era uma coisa que eu falava, tô entrando aqui solteira, por mais que eu me apaixone e que é uma possibilidade, que eles perguntam, tipo, que tipo de homem te atrai na seletiva? Uhum. E às vezes pode parecer que eles coloquem uma persona que tem esses traços, e você lá, sensível, a gente cria realmente laços muito fortes, muito rápido. Você fala, não, em 3 dias não tá apaixonado, fica. Em 3 dias fica apaixonado. Não é pra aparecer pro público. Não é pra aparecer pro público. Depende, às vezes ele faz alguma estratégia, né? Mas assim, realmente dói tudo, indicar pro paredão, dói. E na dinâmica dói, tudo dói. Sim. Tudo fica à flor da pele. E aí é muito complicado. Você tem que lembrar de quem você é. Senão você se perde, você aperta um botão, você lembra que nem se apaixona, esquece do jogo, sabe? O jogo, ele vai te dando assim, tá brilhando aqui, tá brilhando, tá brilhando. E você vai ou não vai, vai ou não vai. Faz aliança com fulano enquanto devia estar com o Cicam. Às vezes você fala, não, vou bajular aqui, que eu acho que eu não vou ser indicada. A gente aqui fora, a gente tá vindo. É. O jogo, ele é muito louco. Não tem uma regra, não tem uma fórmula. Não tem, né? Não tem. Que toda hora ganha alguém diferente, assim, não é o mesmo padrão, né? Mas eu acho que é o sofrido, sabia? É, você acha? É, Maria do Bairro, Lamentação. É o que mais. É o que. É, não sei. São perfis que normalmente vão ficando, a galera se identifica. É, o brasileiro tem muito isso, né? Você já tá aqui muito no Brasil, sabe como é que funciona. Eu sou carioca. É carioca que vive em São Paulo pra ser metida. Mas depois a gente fala disso. Mas na boa, é o único treinamento. O que, que você vai sair daqui? Pra você ficar só na câmera. Entendi. É realmente um treinamento focado passo a passo pra você criar um canal do zero até o avançado sem você precisar aparecer. Todas as estratégias pra você monetizar esse canal de forma rápida, poder vender com esse canal, já colocar dinheiro no teu bolso. Ainda em 2023. Eu tenho vários canais onde eu não apresento, vocês já esbarraram com eles várias vezes. E não é eu que tô apresentando, eu não divulgo eles pra ninguém e eles botam mais dinheiro no meu bolso que, por exemplo, a Inerd, né, de negócio, ok? Então, é exatamente isso que eu ensino nesse treinamento, que é o que o Barba tá colocando no link aqui embaixo. Vale a pena você conhecer e ele tá com uma promoção muito top agora, ok? Que você entra nesse treinamento agora e você leva de graça o Tube Club. Olha isso. Que é isso, Peter? É um ano direto lá dentro de um grupo, uma sala onde a gente monitora o teu canal, onde a gente olha tuas capas, seus títulos, a gente sugere estratégias pra você. Então, cara, é realmente uma escola. Não é uma pouca coisa, não. Não, vale a pena. Depois que a gente fez, nosso canal só cresceu, a gente saiu lá de 40 mil pra 176 mil.
Então eu super recomendo. Primeiro link na descrição. E ainda tem a questão dos 7 dias, né? Que até hoje ninguém nunca pediu de volta. Mas se você não gostar, você tem 7 dias para pedir seu dinheiro de volta. Até hoje não aconteceu, porque vale a pena e o preço é legal.